Esse é Isabelle e hoje eu vim trazer pra você um vídeo muito legal que é a parte 2 do vovô reagindo aos meus videotóis. Então já vai deixando seu like, se inscreva aqui no canal, compartilhe o vídeo com os amigos. Agora bora começar que esse vídeo tá muito legal. Like garantido. Isso aí. Bom galera, o vovô ainda não viu nada que tem nessa caixa, então vamos começar a reagir aqui. Bom, primeiro que eu vou pegar vai ser... Passar um filme. Vai ser os Monkey Needles. Ah, esse vou dar 10. 10? É, esse vou dar 10 porque eu quando era criança, que nem você, eu comprava isso aí e fazia estilingue. Pá! Matava tudo que é rato. É verdade mesmo. Pô, acredito se quiser. Se não, esse é bonito. É bem bonito mesmo. Então, nota? Esse é 10. 10? É, porque então, quando eu era criança eu roubava dinheiro do pai. Corria pra comprar esse. É isso aí. Então, Monkey Needles, 10. Crianças não peguem dinheiro dos pais sem permissão. Mas eu era criança sapeca, então eu, quando andava para catequese, em vez de ir para catequese, eu ia para o meio dos lajaná brincar com a piazada. É verdade. Chegava em casa, não sei quem ia falar lá de mim, e eu apanhava o dia inteiro. Meu Deus. Acredite, verdade. Vamos pro próximo. Agora, mini puppet. Esse sim, esse aqui. Vamos ver se eu aprendo a tocar. Opa. Esse é o lado silencioso. Ah, esse lado que não vai, né? É mais durinho esse. É, mas o importante é o like pra nós, né? É. Até para papá. Esse 5. 5? É, então nota tá. 5. Ah, lembrando que ele é de chaveiro também, né? Pra pendurar. Serve de chaveiro. Então você vai me dar pra mim, né, não? Não. Ah, então só 5. Se você não vai dar pra mim, então sim, nota 5. Então, nota 5 pro mini puppet. Agora, vamos para outra aqui. Não olha. Eu tô bombeando que eu tô curioso pra saber o que tem aí. Agora, esse vídeo tá aqui, pessoal, que eu não sei o nome, eu até falei no outro vídeo, pro pessoal escrever nos comentários, porque eu não sabia. Mas, se você souber também, coloque embaixo nos comentários. Então, reage a esse daqui, ó, vovó. Ah, esse aqui você quer que eu dê nota. É, isso aí. Esse, já que você não conhece, eu vou dar só 5. 5? É, isso aí você não conhece, tinha que saber o que é. Pra fazer vídeo aí, tinha que saber, né? Que coisa, não saber o que é isso aí. Eu também não. Eu também e vai não. Me dar de presente pra pendurar no chaveiro, né? Vou vai, pensar não? No seu caso. Então tá bom. Agora, vamos para a... Blues Ball. Esse é bonito. Esse aqui é bem diferente, ó. Deixa eu só te ensinar antes aqui, ó. Ele é assim. A gente tem que pôr a bolinha no, na cor certa. Então, ó, embaralha. Ó, daí você vai pôr a bolinha no lugar tá certo. E ele faz barulhinho relaxante também, ó. Viu só? Aham. Uhum. É pra bolinha aqui, ó. Ó, você vai... Tem que ser pro buraquinho. Entendeu? Esse que eu achei bonita a cor dele. Uma bola, eu quando era piá também gostava de chutar bola. Então esse eu vou dar 7,5. 7,5 pra Blues Ball. Que nem bola. Eu na época, bola que nem essa aí colorida era só do Brasil. Só do Brasil. É, do time brasileiro. Então agora bem vamos bonita, pro próximo. Né? É, então isso tá aí. E olha, que nota. É? Eu já falei, né? Eu não lembro que nada que tinha sido. Eu falei, mas acho que é 5. Não, 10. Vou dar 10. Tá 10. É porque eu gostava de bola, então é 10. 10. Isso.
mais para plus ball. Agora vamos para esse aqui que é bem diferente. Esse eu vou dar nota boa. Caramba. Esse tem serventia. Esse aqui é o pop tu. É para fazer encanada, né? É, esse é, olha, não tenho, já dei 10 naquele, mas esse eu vou dar 10 também, porque esse tem serventia, e ainda tá caindo ouro de dentro, então é 10 também. É, veja aqui, ó. Tá vendo? Peraí, ó. Ah, ele faz, canta também, né? Ah, vai dar 10 mesmo. Nota 10 pro Pop 2. Agora, vamos... Já tá acabando aqui. Se tivesse um chocolate lá dentro, eu ia dar 20 daí. Esse aqui é um brinquedinho caseiro, que eu fiz um vídeo até caseiro. Mas você achei bem legal. Só porque é você que fez. Vou dar 12. 12? Olha só. Se não existe, mas é você que fez, então vale mais do que todos, né? Olha só. A ideia é o que vale. Muito bacana mesmo. Você gosta de inventar, eu já vi que você sabe, então mais do que todos é 12. 12. Agora o próximo é um nigiri de sushi. O vovô que gosta de sushi, então, ó, um nigiri aqui de paper squish. Então, olha só, perto, pode cortar bem forte. Tipo sushi mesmo, né? Esse eu vou dar 9.9. 9.9, ok. Nós temos que aprender a dar nota pra coisa boa, né? Aqui então, o nigiri, o paper squish de nigiri, nota 9.9. Isso aí. E agora o último. É quem é que tá ganhando? Eu tô ansioso pra ver se não tem um chocolate lá pra mim. Isso sim. O último fidget toy é a ervilinha Pipo. Ah, esse também é gostoso. Esse é 10 também. Calma. É, esse vai ser. Calma, mas esse eu sempre gostei. E você acertou de mim. Comprar um desse. É um chaveirinho, eu vou pegar pra mim. Eu vou dar 10, porque vou levar ele pra mim, pra ele lá no chaveirinho. Muito bom. E mesmo que nem ervilha, né? E como é que ele não sarta fora? Né? Esse você vai me dar de presente pra pendurar, né? Vem comprar outro pra você, né? Então, galera, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. E agora o vovô, ele vai decidir qual desses foi o favorito dele. Pera aí. E essa bolinha aí é o preferido. Esse então foi o preferido? Esse foi o preferido. É? E o que você achou do Pop Tube também? Esse também é muito bom porque tem utilidade, né? É muito bom. Dá pra encanar a pia. Olha, e também dá pra tocar. É muito bacana mesmo. Serve pra tudo. Então, teu favorito foi a Plus Ball? Isso aí. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Coloque embaixo nos comentários se vocês querem mais vídeos com o vovô. Isso, vamos fazer bastante vídeo. Isso aí. Compartilhe, like e se inscreva também. Isso aí. Então, se inscreva no canal, compartilhe o vídeo com os amigos. Um beijão e tchau. Até o próximo vídeo. Fui. Até a próxima. Tchau. Arrumar o chapéu.